finalmente deu as caras. Então hoje nós vamos mostrar soluções super quentinhas para vocês, direto aqui da Finutra. O que, que temos hoje, meninas? Hoje a gente vai mostrar uns tricôzinhos, vamos lá. Não, o que me digam, gurias. Que doce de peça, né? Isso aqui. E olhem as costas. Ela já, tô na frente, tu já olha e diz, meu Deus, que peça delicada. Não, e mostra aquela, as costas dela. É impressionante essa volta agora, de que parecem aquelas peças feitas pela vovó, né? Exatamente, bem fica tão bonito, né? Olha que lindo, gente, super delicada. E as costas dela, não precisa nem dizer nada. Diferencial de toda a peça. Bom, os brilhosos todos são cheios de pedrinha. É, né? As gurias vieram com essa bomber maravilhosa. Olhem que é essa bomber com as mangas de tricô. Mas é que o toque dela, não, só a gente aqui sentindo, né? Gente, frente e costas. Eu experimentei ela. Não dá vontade de tirar, né, cara? Ela é um doce, ela é quentinha. Não dá vontade de tirar. Eu botei ela e não tive essa vontade de ficar com ela também. Eu achei ela maravilhosa, maravilhosa. E tem o coletinho, que é o primo dela aqui, tu viu? Que ele tem, ele é o mesmo tricô. Mesmo tricô. Porém, o detalhe aqui, ó. Tem capuz, ó. Tá lindo. Alongado, tu viu? Lindíssimo esse colete. Eu amei esse. É um moletãozinho, né? Olhem que lindo, gente. Que luxo, né? Um luxo. Eu acho super bonito, eu gosto dessa mistura, assim. De esse bordado também tá muito bonito, né? Esses bordados. Não, ele tá lindo. Lindo mesmo. Carmen, eu tenho um preto. Eu adoro os moletons. Olhem que graça, gente. E o bom é que eles ficam assim meio croppedzinho, não é? Então favorece muito. E olha o detalhe da manga. Ela é larga e com punho. Bárbaro. Ela fica fofa, a manga. Olha, ele é fofinho dentro. Toda peluciada. Não, e eu amei isso aqui. Olhem aqui que lindo. E esse aqui tem uma gola separada. Isso é pra quem gosta. Não, ele é lindo e quentinho, não é? Vocês não sabem, gurias, como eu tenho usado os blusões que eu levei daqui. Porque eles são muito fofos. Eles têm mais ou menos assim. E agora que já dá pra usar, né? Não viemos a hora de chegar esse friozinho. E temos mais. Assim. Esse também tem preto. Esse aqui tem preto. Ó, olha ele que é a mesma lindo, peça, tá? Mesmo corte. É duas peças, né? E ele é vazado, ó. Tá? E a golinha avulsa, tá, que dá pra usar com, sem. A gola tu pode usar com outro, claro, outro look tá também, né? Friozinho, tu bota com a gola, né? Esse aqui é divino, né, Carmen? Chegou e já bateu o olho nesse aqui. Eu bati o olho nesse aqui porque eu achei ele diferente, achei ele lindo de morrer. A cor dele tá ótima. Que manga sensacional, que legal essa jogada do tricô. Além do com vermelho, fica muito bonito, né? Com esse farol. E eu adoro coisas florais. Vamos mostrar esse aqui. Que esse preto e branco, né? Além como ele é lindo, gente. E ele é bom porque ele fica bem aberto no decote, né? E ele é daquele soltão, largão. Sim. As pessoas, ai, tá grande. Bem, não, ele não, é pra ser assim. Ele é soltão, bem despojado. Eu acho que agora vai ter que ser contigo aí, Marcela. Olha essa peça aqui. Que é detalhe linda. Maravilhoso. Essa é aquela peça que é muito mais bonita no corpo. O ombro vazado. Não, né? E vocês se preocupam, não é, gurias, na hora de comprar as malhas, de comprar malhas que tem algum diferencial, né? Essa é a ideia, né, Carmen? E olha aqui, e pretinha também. Olha, ó, aqui. Quem gosta das mais discretas. Essa é uma peça linda, que dá pra ser até à noite. Ela é toda em modal. Essa aqui também tem um detalhe na manga. Essa aí também achei linda. Toda furadinha. E tem tipo uma telinha, ó. Isso aí. Uma peça bem diferente também. Que também, né? É um... Tudo é um básico diferente, assim. Sim. Não deixa de ser... Essa daqui, muito parecida com essa. Essa mas é igual a minha. É igual a tua, essa tu tem, né, cara? Ela é ótima de usar, ela é fofinha. Bem gostosa. Quentinha. E ela tem o diferencial dela, ó, gente, é essa manga aqui, que é uma manga sino, assim, ela abre um pouquinho na ponta, então ela fica super charmosa. É linda, gente. Esse aqui com os ilhós do lado. Esse aí tá lindo também. Também. Olha aqui. O ilhós na lateral e na manga também. Lindo. Malha que não falta. Malha não falta. Essa é igual a que eu tô vestindo, né? Que tá linda também. Que é uma ombro a ombro, bem grossinha. Tu viu que tricô grosso, que gostoso. Ela é bem quentinha. Ela parece feita à mão até. Não, ela é linda. E agora, aqui a gente separou umas jaquetinhas jeans que nunca sai de moda, né, Porque jaqueta jeans todo mundo tem que ter. Essa aqui tá bárbara com esse... Olha essas costas dela, atrás. Que legal, né? Tá lindo. E essa jaqueta linda aqui, essa tá ó. Linda, essa tem um capuz. O capuz dá pra tirar. Dá pra tirar, quem não gosta do capuz. Olha que linda. Atrás ela é bem básica, daí usa o capuz se quiser, né? Gostei disso aqui, ó. Não gosto. Todas têm um diferencialzinho assim, né? As peças da Finutra todas são assim, né? A gente tenta procurar o básico com um diferencial, assim, né? Não aquelas peças tão diferentes. E a nossa jaqueta oversize, né? Que eu tenho que ter desse inverno. Exatamente, eu adoro, assim.
Gostou, gente? Tem muito, mas muito mais. Você tem que vir aqui na Finotrato, que fica na Dom Pedro II, naquela quebradinha da Plínio, bem na frente do Visualité, número 1534. É só buzinar ali na frente que as meninas abrem o portão e a gente aqui é atendido com toda a segurança.